um médico de hospital? Por que você levar ele? Nós dois vamos presos. Não, não sem hospitais. Ai, mas que droga. Você sabe que isso é uma armadilha? Claro que é. Então sai fora. Eu pego o Dolph. Não. Nós derrubaremos ele juntos. Ai. Ok, olha só. Precisamos levar ele para algum lugar agora. Então vai. Ei, esse não é... Por que tá fazendo isso? O Dolls não vale tudo isso. Não dá pra voltar atrás depois de tudo que a gente fez. Aqui. Além disso, eu sou um fugitivo procurado em Denver. Ele resolve isso.